travel to destroy the evil forces of the Decepticons, the Transformers. The Transformers. Transformers. SOS Dinobots, versão brasileira Herbert Richards. Na minha opinião, os Decepticons estão por trás destes tremores, líder Optimus. Você sabe como o idiota do Rumble gosta de fazer terremotos. Os tremores são bem mais fortes aqui, Ironhide. Deixa eu verificar, Spike. Se os Decepticons estiverem por trás dessa rocha, meus sensores de sonar os farejarão. Nenhum Decepticon monstro, mas tem uma coisa estranha ali. Coloque seus pistões para funcionar, Sideswipe. Vamos limpar esta sujeira. Olhem, tem uma caverna ali. Ora, mas isso é realmente incrível, gente. Eles são o quê? Estão recobertos de pedras, mas parecem ossos de alguma criatura gigantesca. São ossos fossilizados de dinossauros. Animais que viveram aqui há milhões de anos. Dinossauro. Devem ter sido muito feios. Ainda bem que não existem mais. Eu estou de acordo. Talvez Spike continue a nos ensinar sobre os dinossauros. Enquanto a água passar pela grande cachoeira, os geradores continuarão a produzir energia elétrica. Terminado o recolhimento de dados, Reflector. Então vamos, Soundwave. Pega a sua borda do relatório. Isto é emocionante, Spike. Eu nunca estive num museu. Cuidado, Round. Não vai bater com a cabeça. Cara, isso é que é um metalheiro de verdade. Veja, por que não tira alguns hologramas desses aí? O Brontossauro, depois o Triceratops e finalmente o Tiranossauro. Esse aí é uma fábrica ambulante de presas. Bem impressionante. Pessoal, aí estão eles, dinossauros. Não são muito inteligentes devido ao cérebro minúsculo, mas são extremamente fortes. Se nós tivéssemos alguns dinossauros trabalhando para nós, eles dariam uma surra nos Decepticons. Concordo com você, Wheeljack. Poderíamos construir versões robotizadas desses enormes iguanas se o líder Optimus estivesse de acordo. Dinossauros robôs talvez sejam úteis. Tem a minha autorização. Não vai funcionar. É pura perda de tempo. Unidos por Reflector, Soundwave, Laserbeak, só leva a uma conclusão. Existe uma fonte perpétua de energia, a qual pode nos fornecer energia suficiente para liquidar os Autobots e controlar o universo para sempre. E suponho que você já tenha um plano brilhante para consegui-la, hein, líder? Afirmativo, Starscream. Atacaremos a cachoeira imediatamente. Decepticons! Preparem-se para a conquista! E agora, amigos Autobots, e especialmente o líder Optimus, é com o maior prazer que apresento... Ora, vamos logo ao assunto. Autobots,
Apresento os Dinobots. Vejam só o tamanho desses bichos, mas é incrível. Eu nunca vi coisa igual. Permitam-me apresentar Grimlock, Slag e Sludge. Dinobots, é? Eu pensei que vocês iriam trazer uns dinossauros. Dinobots, transformem-se. Realmente é muito interessante. Mas o que mais sabem fazer? Dinobots, limpem essa sujeira e sejam rápidos. É claro, os Dinobots têm cérebros simples, como os dinossauros. Mas ninguém é perfeito. Entretanto, nós estamos aprimorando suas... Eles se descontrolaram. Temos que deter esses Dinobots antes que criem uma catástrofe.